tudo, o que você representa para mim é o amor, a amizade, o carinho e respeito sem igual. Nosso amor é tudo. Você é o meu lar aconchegante, apaixonante. Eu amo você por mil e uma razões. É ao seu lado que me reconheço. Na verdade, só desde que estamos juntos é que sei o que é ser feliz, o que é amor de verdade. E agora não quero outra coisa senão amar e cuidar de nós dois. Faria qualquer coisa pelo nosso amor, pela nossa história de vida. Eu te amo tanto, meu bem, mais do que tudo. Beijo gostoso do seu mineirinho apaixonado.